Esse vídeo precisa da sua ajuda para chegar ao maior número possível de pessoas e tem vidas que dependem disso. Vocês lembram do julgamento do rol da ANS que rolou em fevereiro? Lembra que eu gravei um vídeo alertando aqui nas minhas redes sociais? Esse vídeo viralizou muito e toda a movimentação de todos os envolvidos que fizeram vídeos, que se acorrentaram em frente ao Palácio do Governo, em todas as frentes, resultou no adiamento da votação, o que a gente considerou uma vitória. Pois bem, voltamos a ele. Amanhã, dia 8 de junho, ele vai ser retomado e a gente precisa de união mais uma vez contra o absurdo, o crime que é o rol taxativo. Foi incrível o engajamento de todos vocês no primeiro vídeo, mas agora, de maneira ainda mais forte, precisamos nos unir de novo. Para quem não sabe, essa é uma decisão que pode afetar milhões de autistas. E, na verdade, pode afetar qualquer pessoa que tem um plano de saúde. Você tem? Eu vou explicar. É o seguinte: se o resultado do julgamento for que o rol da ANS deve ser taxativo e não exemplificativo, como é hoje, os planos de saúde vão simplesmente usar essa lista que vai ser criada, que é o rol de procedimentos, como lei. Ou seja, qualquer tratamento, procedimento que não tiver nessa lista vai ser negado por lei. E são muitos terapias que são fundamentais para que os autistas e outras pessoas com deficiência possam evoluir, sem falar de exames super importantes para pessoas com doenças raras ou até mesmo com câncer. Imagina que pesadelo! Atualmente, mesmo que o seu plano de saúde não cubra algum procedimento, você consegue a cobertura deles através da justiça. Isso porque o rol é exemplificativo. E o que está listado ali é o mínimo que eles são obrigados a cobrir. O mínimo, tá? Só que isso vai acabar se for aprovado o rol taxativo. Não vai ser possível ter a cobertura nem brigando na justiça. Tem noção quanto isso é sério? Que pesadelo! A negativa de um exame, de uma cirurgia, de um tratamento, mata. É isso. Temos que lembrar que a votação parou em 1-1. E eu vou falar os nomes que nós temos que lembrar. Anotem. Quem votou a favor do rol taxativo foi o ministro Luiz Felipe Salomão. Não esqueçam nunca esse nome. E quem votou contra foi a ministra Nancy Andrighi. E também nunca esqueçam esse nome, mas pelos melhores motivos. Ela está do nosso lado, tá? Agora, o ministro Vilas Boas Cueva, que pediu vista, que significa pedir mais tempo para decidir o seu voto, vai dar o seu voto amanhã. E nós estamos aqui esperando que ele e os demais façam o certo. Agora vocês, eu quero que vocês compartilhem esse vídeo no seu feed, no seu stories, vamos fazer essa informação e esses nomes chegarem para o maior número de pessoas. Rol taxativo mata. Rol taxativo mata. Vamos mostrar que nós não esquecemos, vamos mostrar que nós estamos atentos. Como eu falei no vídeo anterior, gente, dinheiro nenhum pode ficar acima de uma vida. E nós seguimos unidos contra o rol taxativo. E vamos rezar para que, quando eu retome esse assunto aqui nas minhas redes, seja para comemorar a vitória. Estamos de olho.